Ó, vocês devem ter visto já Opala com tripla de Weber, Opala injetado, Opala turbo. Isso aí vocês estão cansados de ver, né? Mas isso aqui eu duvido que vocês já viram. Opala com piloto automático aqui, ó. Tava andando com ele hoje, arrebentou o cabo do acelerador. Detém o cabo do afogador, ele tava desligado. Coloquei o cabo do afogador aqui no acelerador. Cheguei até em casa, andei uns 10 km. Importante é não ficar na rua.